amigas e amigos que estão acompanhando a cobertura integral exclusiva do canal Itabapoana TV na festa de Carabuçu 2024. Estamos aqui com essa imagem das duas capelas de Santo Antônio de Carabuçu. À direita, um pouco mais baixa, discreta, é a que foi construída por Padre Melo em 1941. E a que tem a torre mais alta, que está atrás do balão da JNF, é a que foi construída pelo Padre Francisco entre a década de 70 e 60. Começamos a programação agora, são 14 horas e 15 minutos quando eu gravo essa inserção. Já tem programação, já tem a galera do Voo Livre no ar fazendo a revoada, conforme vocês viram na abertura dessa chamada. E daqui a pouco temos mais registro da grande festa do calçadão que acontece daqui a pouco e também à noite. O canal Itabapoana TV vai ter dupla jornada hoje, nesse domingo, 14 de julho de 2024. Na data de encerramento da grandiosa festa de Carabuçu 2024. Maurão do MTC, Café olhando o sol nascer.
quero ter do lado. Sei que sou caipira, mas o melhor morando aqui no mato. O nosso alimento a gente nem faz. Cantamos de tudo pro gás e um pouco mais. Esse é mais um dia da gente goza. Mora de viola no interior. Em volta da comida, então a gente mostra. Pra amanhecer vem o cantar do galo. O cheiro do mato com muita cervada. E é tão gostoso beber café e olhando o sol nascer. Tanto meu cavalo e saio cantar. Tanto meu romance e abatendo o galo. Sei que se vai vir, mas vivo melhor morando aqui no mar. Vocês, vocês! E meu amanhecer um beijo no coração de cada um de vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Curtam os cortes. Eu vou mesclar. Viva todos. Sei que sou aqui com meus irmãos. Obrigado, gente. Um beijo no coração. O meu amanhecer tem o cantar do galo. O cheiro do mar com morada de armário. E é tão gostoso ver o café olhando o sol nascer. Mas vivo melhor morando aqui no mato.
Quero pegar ela, eu posso tudo me pensando na batalha. Quando eu passo em casa, mora em meu lugar. Quando eu pegar ela, quero te pegar.